E aí eu fui trabalhar num hóspice. O que é hóspice? Eu fico feliz de que agora centenas de pessoas vão saber o que é hóspice. Hóspice é uma filosofia e, ao mesmo tempo, um espaço onde as pessoas são levadas para receberem os cuidados mais incríveis do mundo no final da vida delas. Quando a doença, além de ser incurável e ameaçar a continuidade da vida, está em progressão e não tem nada que a medicina possa fazer que impeça o curso natural da doença. A gente não estava mais a serviço da doença delas. Não era mais profissional de doença, a doença pouco importava. Todos sabiam que aquela pessoa que estava chegando tinha pouco tempo de vida. E justamente por isso, ela deveria ser tratada como um grande rei ou uma grande rainha. E sua família como grandes nobres, porque eles tinham pouco tempo de majestade na vida deles. E a gente honrava esse tempo. E aí, quando a gente honrava, eles começavam a honrar também. Falavam assim, puxa vida, que legal. E eles se tornavam pessoas vivas. Porque até aquele momento, todo mundo as observava como se elas estivessem mortas. Vocês devem ter visto isso. A grande maioria aqui deve ter visto alguém gravemente doente na família, ou amigo, ou parente de amigo, que vão visitar no hospital e todo mundo olha para essa pessoa com pena. E a pior coisa que você pode ter para alguém é pena. E aí essas pessoas chegavam lá como se elas estivessem mortas, e elas eram recebidas como se elas estivessem vivas, que na verdade já era essa a realidade. E aí eu conheci gente incrível. Uma das pessoas que eu conheci, esse homem tinha 44 anos, bastante jovem. Tinha um filho de 13, uma esposa linda. Gente como a gente, assim, sabe aquele tipo de pessoa que você convida para comer pizza na sua casa? Eram essas pessoas que eu conheci. Esse moço chegou no hóspice com o diagnóstico de um câncer avançado, sem possibilidade de cura, com uma anemia muito grave. O nível da hemoglobina da gente no sangue normal é 12 a 14. Esse moço chegou lá com 6. Muita dor, muito cansaço, falta de ar. Consegui resolver em 2 dias, ele estava muito melhor e ele teria uma expectativa de vida de 2 semanas, e se passaram mais de 2 meses. Esse moço falou para mim, doutora Ana, eu sei que eu estou em cuidados paliativos, mas não deixa de passar pela minha cabeça a possibilidade de um milagre, porque eu vim aqui para morrer e eu estou tão vivo e estou tão bem. A gente pode fazer um hemograma? Aí eu falei para ele, cara, preciso te confessar que até eu estou pensando em milagre, porque eu também nunca vi isso. Eu colhi o hemograma e a hemoglobina dele estava 3. E eu cheguei para dar essa notícia para ele, sem acreditar. O exame foi repetido e confirmado. Nem o laboratório acreditou que podia ter colhido um sangue de alguém vivo que desse 3. E aí eu sentei na frente dele, falei, e ele sorriu pra mim, falou, tá tudo bem, a gente já sabia. Aí nessa hora eu tirei o jaleco, botei na cadeira assim, falei, cara, me fala, como é que faz pra chegar onde você tá, na altura que você tá? Me ensina. Como é que você pode ter todo esse amor e essa paz nesses olhos e agora você me olha até com compaixão, porque eu sou uma aprendiz, me ensina. Aí ele sorriu, pegou na minha mão e falou assim, doutora Ana, tudo que eu vivi foi com base na minha história, na minha fé. E a coisa mais importante que eu aprendi foi meu pai que ensinou. Ele disse que o livro da vida tem 2 páginas. A primeira página a gente tem que ler quando tá dando tudo errado. Todo mundo tem um tempo que você fala, meu Deus, o que que falta acontecer, né? Você é demitido, leva um chifre, seu filho vai mal na escola, teus pais adoecem, te roubam o celular, você bate o carro na traseira do cara, porque antes de roubarem o celular, você estava olhando pra ele, não viu o cara parar, bateu o carro. Aí você fala, o que mais falta acontecer? Quando tiver acontecendo isso na tua vida, você abre esse livro que tem 2 páginas e lá tá escrito, tudo isso vai passar. E aí a segunda página do livro você abre e lê quando estiver dando tudo certo na sua vida. Você construiu uma empresa de maior sucesso, está batendo recordes de ganhos, todos seus funcionários felizes e realizados, você tem filhos maravilhosos, doces queridos que não fazem manha nem esperneia, seus pais estão ótimos viajando para a Europa, seus irmãos felizes, o Natal não é uma sequência de indiretas. Tudo é paz na sua vida. Tudo é alegria. Aí você abre a segunda página e lê com atenção cada palavra. Isso também vai passar. Aí ele completou. Doutora Neia, eu vivi toda a minha vida com isso. Quando eu estava num tempo difícil, eu e minha esposa, meu filho,
a gente sabia que ia passar. E quando estava tudo bem, a gente também sabia que ia passar. Então, quando estava ruim, eu não sofria tanto, porque ia passar. Quando estava bom, eu aproveitava muito, porque eu sabia que ia passar. Esse moço faleceu 5 dias depois dessa conversa. Ele se despediu dessa existência aqui pela porta da frente, de mãos dadas com a esposa e com um filho de 13 anos, beijando ele, dizendo: "Pai, pode ir. Você me ensinou tudo o que você precisava me ensinar. Eu sei quem eu tenho que ser." A despedida dele não tornou ele morto. Ele vive. E é disso que a gente fala quando se refere à imortalidade. A imortalidade não é em relação ao nosso corpo. Quando a gente morre, a gente fica invisível. Mas a nossa história, ela é perene. Enquanto alguém contar a nossa história, enquanto alguém se transformar pelo caminho que a gente escolheu viver, a gente está vivo. Então esse moço vive. Está aqui, dando aula comigo. Não é uma alucinação, tá? Eu não estou vendo ele aqui, não. Se alguém está vendo, está alucinando. A morte, na verdade, não é uma inimiga. A morte é parte da nossa humanidade. A morte nos traz noção de tempo. Não tem acúmulo. Você não vai deixar para viver a sua vida quando você tiver tempo. Porque o tempo que você tem é esse aqui agora. Você está vivo o tempo inteiro. Mesmo quando você está infeliz, você está vivo. Mesmo quando você está frustrado, você está vivo. O nosso livre-arbítrio é totalmente direcionado ao como nós vamos viver nosso tempo. Você não precisa adoecer para você dar valor na sua vida.